Ho, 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 com vocês, índio carapalidó, hau, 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 hau. O índio é legal. Hello, hello, hello. No hello, tá relando. Hau, hau, hau. Hau, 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 hau. Aqui é legal. Hau. Atenção, atenção, atenção. Muito obrigado pela sua atenção. Hau, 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 hau. Aqui no café do Dudu é legal. Hau, hau, hau. Dó, nó. Com vocês. Aí daqui fazendo. Hau, goval. Tudo é legal, goval. Hau, hau, hau. Hau, hau. Alô, hau. Alô, você aí. Eu aqui. Hau pra você, hau pra mim. Hau. My name is Índio Pena Branca. Hau, Pena Branca. Danado com vocês, Pena Branca. Hau, hau, hau. Danado com vocês, Pena Branca. Hau, hau, hau. Dudu é now. Hau. Danado, vamos ver o próximo. Hau, hau, hau. Aqui a gente faz umas coisas, programa umas coisas pra vocês. Legal. Hau, hau, hau. Hau, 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 hau. O índio é legal. Hau, hau, hau. Vamos fazer pra vocês aí, mostrar pra vocês que nossas brincadeiras é legal. Hau, hau, hau. O índio é legal. Hau, hau, hau. Sai da minha frente que você não tava programado. Hau, hau, hau. Hau. Aqui no estúdio internacional. Hau, volume. Uau, volume. Mute não. Next. Jornal Alegria com vocês. Aqui tá a redação. Aí, com nossas decorações, tudo pronto para o carnaval. Aqui, carioca, meu camarada, nós vamos aprontar legal, carnaval. Vamos celebrar geral, carnaval, aqui diretamente com vocês. Hau, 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 hau. Ali, diretamente daqui da redação, estaremos trazendo a vocês, meus... Hau, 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 good morning, hau, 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 internacional, no boteco do Dudu, internacional, hau, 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 vamos fazer, hau, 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 uau, uau, really? Uau, uau, uau. Uau, uau, uau. Uau, uau, uau. Aqui é legal. Uau, uau, uau. O índio é legal. Au, au, au. Internacional. Uau, uau, uau. Nos vestimos aí com
Atenção, atenção, continuando aqui em Governador Valadares. Altin, bom dia com vocês, internacional, retornando aí no Café do Dudu. Alô, galera de Goval, aquele abraço. Aqui, Coronel Altin da ANAP, Governador Valadares. Ah, época boa, danado, era isso aí que você tinha que se ter sentado. Danado, você não senta, você não descansa esse traseiro, você vai ver o que vai acontecer com você. Danado, aqui na Estúdio Internacional, meus amados, nós estamos fazendo aqui umas brincadeiras para vocês aí brincar conosco, Internacional. Isso, Altin danado, seu capitão. Ô, oh, danado, você não é capitão, você é dono de muita terra, muita fazenda aí pra esses lados. Pra que que você... Danado! Eu vi um bicho ali que eu assustei. É hora de entrar com vocês. Alô, galera de Governador Valadares, aquele abraço. Rio de Janeiro, São Paulo, Bahia, Minas Gerais, Espírito Santo e muito mais. Recife, Aracaju, Maceió, aquele abraço, povo paulistinha, povo mineirinho, vocês moram no meu coração, danado internacional. Oh yes, oh thank you very much, people from the world to America, thank you United States, thank you. Thank you, United States, for everything. Exactly. Yeah, that's from a cowboy. Exactly. Look here. Cowboy Pena Branca. Isso, meus amados. Aí, vocês gostando, curtindo, tirando aquela onda, danado, com vocês, internacional. Oh. Falar internacional, aqui no estúdio, nós fazemos o melhor para você.